E aí, pessoal, vamos corrigir aqui essa atividade 8, que é sobre volume, né? É a última, uma das últimas atividades sobre volume, né, do livro. E a questão 1, calcule o volume dos sólidos abaixo. Então, na letra A, eu tenho esse sólido aqui, vou desenhar aqui rapidinho, né, só para a gente ter uma ideia. Então, esse sólido aqui, ele tem 14,6 metros, 2 metros aqui, né? Uma altura de 3,1. Então, o que eu vou fazer? Calcular o volume desse sólido. Qual que é a fórmula do volume do sólido? Comprimento vezes largura vezes altura, né? O comprimento é 14,6 metros, né? A largura, 2 metros. E a altura, 3,1. Então, todos estão em metro. Então, eu não tenho, né, que nem mudar nenhuma medida. Desculpa. Então, é só multiplicar. É só multiplicar para saber o volume em metro cúbico, né? Então, tem 14,6 vezes 2 vezes 3,1. Então, dá 90,52 metros cúbicos. Mas se eu quisesse, né, por um acaso, saber quantos litros, né? Então, eu vou pegar isso aqui e vou multiplicar por quanto? Por 1000, porque cada metro cúbico é igual a 1000 litros. Então, aí, vezes 1000. Então, vou ter quantos? 90.520 litros, né? Então, isso se eu quiser, né? Se por acaso eu quiser transformar esse litro, né? O exercício não está pedindo. Mas como a gente já está fazendo a questão, é melhor a gente já ir já fazendo a transformação para a gente já ter uma noção, né? Na letra B, também é um paralelepípedo. E o que é o volume de um paralelepípedo? Aqui tem 5,6 metros, né? Não metros, não, centímetros. Embaixo tem 7,1 centímetro, né? De comprimento. E a altura, né, que está do lado de cá, 5,6 também, né? Então, todos estão em centímetro. Então, o que eu vou fazer? Eu vou calcular o volume em centímetro cúbico. Comprimento vezes largura vezes altura. 7,1, que é o comprimento, vezes 5,6 vezes 5,6. Então, o volume em centímetro cúbico, né, vai ser 7,1 vezes 5,6 vezes 5,6. Então, vai dar 222,656 centímetros cúbicos, né? Mas se eu disser para você que o volume é 222,656 centímetros cúbicos, mas aí, quantos litros cabe aqui? Então, ou eu transformo, né, para metro cúbico ou para decímetro cúbico. Porque o metro cúbico é 1000 litros, decímetro cúbico é 1 litro. Como é centímetro cúbico para decímetro cúbico é mais próximo, né? Então, eu vou fazer aquela transformação, ó. Quilômetro cúbico, hectômetro cúbico e decâmetro cúbico. Aí no meio aqui tem o metro cúbico, aí tem o decímetro cúbico, aí tem o centímetro cúbico e depois o milímetro cúbico. Então aí é só eu colocar os números aqui que eu vou saber, né?
Então, quantos litros, né? Quantos litros? Porque cada litro é um decímetro cúbico. Se aqui tem, ó, em centímetro, então esse 222 ele vai ficar no centímetro, porque depois da vírgula não é mais centímetro. E esse 656 já é milímetro, né? Porque depois da vírgula não é mais centímetro cúbico. E aqui fica zero. Então vai ser 0, né? 222,656 decímetros cúbicos, né? Que vai ser 0,222,656 litros. Ah, mas isso aí é muito pouco, né? É. Só que o centímetro cúbico, na verdade, eles são ml, né? Então é a mesma coisa de 222 ml. Então, ou eu posso deixar em litro, eu posso deixar aqui 222 ml, né? Aproximadamente. Porque são ml. 222,656 ml, né? Aproximadamente 222 ml. Então a gente tem que saber essas transformações para a gente poder entender, né, que unidade que eu vou colocar. Na 2, o que nós vamos fazer? Sara e André passaram em uma lojinha quando estava voltando de casa, voltando para casa de um passeio e compraram uma forminha de gelo diferente. O gelo, quando formado, lembrava um bloco retangular. Na embalagem estava escrito que o gelo formado tem as seguintes medidas. Então ele era mais ou menos assim, né? 12 milímetros de comprimento. E ele tinha 12 milímetros de altura. 12 milímetros de altura. E 96 de comprimento, né? Então aqui no caso era 96. Isso. E 12 de largura também, né? Então a largura também era 12 milímetros. Qual é o volume do gelo feito dessa forma? Então, pela forma, a gente vê que são 9, né? São 9 bloquinhos desses. Cada bloquinho tem essa medida. Então, o volume desse bloco é o comprimento vezes a largura vezes a altura. Então, no caso, é 96 vezes 12 vezes 12, né? Então, eu faço aqui na calculadora, né? Que é 96 vezes 12 vezes 12. Que no caso vai dar 13.824. 13.824 milímetros cúbicos. Como ele é milímetros cúbicos, né? Que a gente tem que transformar ele, né? Mas antes eu vou multiplicar por 9, porque são 9 blocos. Então é 13.824 vezes 9. Porque são 13 blocos, né? São 9 blocos vezes 9. Dá 124.416 milímetros, né, cúbicos. Beleza. Esse aqui é o volume, mas se eu quiser saber o tamanho desse, né? Na verdade, eu não posso colocar esse aqui, né? Em milímetros, em litro, né? Em ml, em litro. Por quê? Porque isso aqui é sólido. Isso aqui é sólido.
Então eu deixo dessa forma aqui porque ele é sólido. Se fosse líquido eu podia transformar, né? Mas como ele é sólido, então ele é bem pequeno, né? É um volume bem pequenininho. Agora, se eu quiser transformar em centímetros cúbicos, eu posso, né? Transformar em centímetros cúbicos. Mas, no caso, não precisa, porque ele já é sólido, então ele pode ficar assim, né? Não precisa eu transformar ele em litro, em ml, né? Bom, a terceira, um vaso tem formato de bloco retangular, como indica a figura abaixo. Se colocarmos água até 1/3 de sua altura, quantos litros de água colocaremos nesse vaso? Então o vaso é isso aqui, né? Ele é formato de um bloco retangular. Então eu tenho um vaso desse tamanho. E aí aqui eu tenho 15 centímetros. Aqui também eu tenho 15 centímetros. E aqui a altura é 20. Só que a água, né? A gente vai colocar água só até 1/3 desse vaso, né? Só até mais ou menos aqui, ó. Então qual é o volume, né? Então 1/3 de 20 é 20/3. Então o volume é comprimento, largura e altura. Volume é 15 vezes 15 vezes 20 sobre 3. Por que é sobre 3? Porque é 1/3. Então eu vou multiplicar aqui, ó. 15 vezes 15 vezes 15. Não, peraí. Fiz errado. 15 vezes 15 vezes 20. Dá 400. Não, 4.500 sobre 3. Então o volume aqui vai ser 1.500 centímetros cúbicos, né? 1.500 centímetros cúbicos, se eu quiser passar, né? Porque ele está perguntando quantos litros de água. Então eu vou ter que passar ele para quê? Para litro. Se eu dividir por 1.000, porque nós vimos aqui, ó, que eles estão bem próximos. Então se eu dividir por 1.000, né? A próxima casinha depois do decímetro. Então se eu pegar esse aqui e dividir por 1.000, dá decímetro. Então eu divido por 1.000. Então vai ser 1,5 litro, que é 1,5 decímetro cúbico. Decímetro cúbico é 1 litro. Então eu vou dividir por 1.000, 1,5 decímetro cúbico, que é a mesma coisa de 1,5 litro. Então 1,5 litro de água. Se quiser também, você pode colocar na regrinha aqui, né? Fazer essa regrinha aqui, ó. Então o que você vai colocar? Você vai colocar os 3 zeros aqui, ó. Até vou aproveitar aqui só para você ver que eu posso fazer isso, né? Eu vou colocar os 3 zeros aqui, ó. Que é 1.500 centímetros cúbicos. Então, o 5 fica aqui, os 2 zeros aqui. E aqui fica 1,5. Mas se eu dividir por 1.000, dá a mesma, né? E a última, né? Que é a quarta questão. Vou fazer aqui nesse cantinho aqui, ó. Tem uma folha só. Camila vai construir uma piscina em seu quintal, que ocupará uma área retangular de lados medida 3 e 5 metros. Qual deverá ser a profundidade dessa piscina, de modo que a capacidade total é de 22.500 litros? Então, uma piscina ela tem mais ou menos esse formato, né? A questão é a altura e a largura, né? A altura que eu não tenho. Então, essa altura que eu não tenho. O comprimento é 5 e aqui é 3 metros. E eu sei que o volume dela é 22.500 litros, né? Como é 22.500 litros, eu tenho que dividir ele por 1.000. Por quê? Por que eu tenho que dividir por 1.000?
Porque 1 metro cúbico é igual a 1000 litros. Então, se eu dividir por 1000, eu vou ter 22,5 metro cúbico, né? Porque, na verdade, eu tenho que usar a mesma medida que eu tenho aqui, ó. Aqui eu tenho metro, aqui eu tenho metro, aqui tem que ser metro. Então, como 1 metro cúbico é igual a 1000 litros, então eu divido por 1000, vai dar metro cúbico. Então, o volume é o comprimento vezes a largura vezes a altura. Então, 22,5 é o volume. Comprimento é 5, a altura a largura é 3 e a altura é o que eu não tenho, né? Que é a altura, que é a profundidade. Então, 22,5 é igual a 15H, né? 3 vezes 5, 15, vezes H, 15H. 15H, né? É igual a 22,5. H é igual a 22,5. Tudo que está multiplicando passa dividindo. Então, H vai ser 22,5 dividido por 15. Então, é 22,5 dividido por 15. 1,5 metro, né? Então, vai ser 1,5 metro de altura. Então, quando a gente multiplicar, a gente tem que ver o que está perguntando, né? Porque calcular é só multiplicar, mas as medidas a gente tem que aprender a transformar para a gente ver o que é. Igual aqui está pedindo quantos litros. Se aqui está em centímetro, eu tenho que transformar em decímetro. Ou então dividir por 1000, porque de centímetro cúbico para decímetro, você divide por 1000. Então essa é a atividade 8, só corrigir, né?